Eu nasci no celeiro da arte, num berço mineiro. Sol do campo, da serra, onde impera o minério de ferro. Eu carrego comigo no sangue um dom verdadeiro de cantar melodias de minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro vê brotar dessa fonte. Sou do seio de Minas, desse estado um diamante. Oi pessoal, aqui pro Isso é Minas, nossa coluna do Isso é Minas no Brasil Metrópole. Nós estamos em São Lourenço e vamos conversar agora com o seu José da Louça. Quanto tempo você trabalha aqui no mercado municipal? Desde 1951. Meu ramo é louças e alumínio. Seu Zé, qual é a recordação que você tem mais gostosa aqui do mercado municipal? O mercado resume, eu criei minha família, estudei meus filhos, então é uma história. Bom, gente, eu vou conversar agora com o administrador, atual administrador do mercado municipal de São Lourenço. O mercado municipal é um ponto atrativo, né? Que todos os turistas que vêm dentro de São Lourenço, então é um mercado que abraça esses turistas, então, porque aqui os produtos nossos são produtos artesanais ainda, né? Produtos de roça que a gente tira aí lá no sítio, o doce está fazendo aquela panelinha ainda de alumínio, então é uma coisa artesanal ainda, que a gente encontra dentro do nosso Brasil ainda, porque hoje, na verdade, está acabando isso, né? Então a gente tenta não deixar acabar essa história nossa, que é os doces e os queijos, que é a tradição de nossa cidade. E essa tradição do mercado municipal, está difícil de manter isso de pé, cara? É difícil, portanto, até que hoje dentro do mercado municipal, a gente hoje é uma associação para manter isso de pé ainda. Então é uma nova administração, o mercado estava um pouco caído, né? Então essa nova administração, que é a associação, a gente está tocando isso para frente e mostrando que o mercado municipal não pode acabar e a gente está tentando fazer isso crescer. É devagar, né? É com muita luta, mas a gente consegue manter o mercado municipal, que é esse atrativo tão bom para a nossa cidade. E aqui deve ter muita história para contar de São Lourenço, né? Muitas memórias, não tem? Ah, tem. São Lourenço vive de histórias, né? Porque é uma cidade turística, né? Então tem as águas minerais, que é o atrativo dentro da nossa cidade, né? É igual eu falei, os nossos produtos artesanais que a gente traz de roça, queijo, minas, doce, goiabada, cascão, né? Que a fabricação, até nós fabricamos esse doce. Então isso vem de longa data, né? Dos pais que vêm desde criança, mãe, avós fabricando. Então vem trazendo essa origem para a gente, e a gente dá continuidade nesse trabalho, não deixa morrer. E os turistas que passam por São Lourenço, eles visitam o mercado municipal? Bastante. Na verdade, mercado municipal é o atrativo de turismo, turista. Aqui é 90% turista dentro do mercado municipal, né? De tudo, São Paulo, Rio de Janeiro, a grande região toda. Até a nossa região mesmo, que é de Minas, que vem em lugar de Caxambu, Baipendi. Então, é legal. Então, a gente acaba colocando produtos, né? Diversificando esses produtos, farinha, bucha, que hoje não, né, que tá aí, pimenta, então isso é tudo, né, plantação própria, né, do pessoal, então isso é muito bom, então isso atrai muito turista, né? Deixa o teu convite aqui para as pessoas que vêm visitar São Lourenço, por onde elas têm que passar? Venha visitar o nosso mercado municipal aqui, a nossa casa, né? Aqui o mercado municipal é uma família, então tudo que tem na região e que tem de produtos que nós fabricamos, você vai encontrar aqui. Então pode vir no mercado municipal que você será bem recebido. O que que esse mercado aqui representa para você? Para mim ele é uma tradição da cidade, né? Para o pessoal da cidade, pessoal turístico, importante. E para mim, como vendedor ambulante, ele representa muita coisa, né? Que é daqui que eu tive meu ganha-pão, né? Certo. Pessoal, gente boa, são cooperadores comigo até na parte, né, do meu trabalho aqui, né? Então é uma coisa que deve se manter, né? Tá melhorando, o pessoal novo que fizeram associação aí do mercado,
fizeram associação e estão melhorando ele a cada dia, né? Então eu acho ele assim, de suma importância para a cidade e para a região. Nasci no celeiro da arte, num berço mineiro. Sou do campo, da serra, onde impera o minério de ferro. Eu carrego comigo no sangue um dom verdadeiro de cantar melodias de minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro vê brotar dessa fonte. Sou do seio de Minas, desse estado um diamante.